lá novamente. Lá. Lá, todo mundo lá, vai. Lá. Só aqui, só aqui. Lá, rapaz. Lá. De novo, todos juntos. Lá. De novo, mais forte. Lá. Muito bem. Nós descarregar a bateria aqui, deu um bando de protocolo lá fora para nós carregar. Ó, vai entrar no rio, tem que ser assim de escuro. Toda hora deixa aqui, para a câmera nova, aí a gente vai atacar. Tá bom? Como a gente tá atacando na frente do lance assim? Tá. Vai, segura, segura, você aí. Temos paz.